to do. Olá, pessoal de casa, estamos começando mais um programa Panelaço, programa sem crueldade animal, né? Assim, patrocinado pela Vans e pela Dark Side Books, cara. Eu sempre trazendo alguém legal, gente fina pra caramba, e hoje resolvi trazer o Dado Villa-Lobos, ex-legião urbana. É, Dado! Beleza, velho? Salve, salve, João. Pô, quanto tempo. Quanto tempo, né, cara? Caramba, cara. Eu tava relembrando as coisas antigas, nossa, cara, né? É muito foda, cara. É muito legal mesmo lembrar isso, cara. Falou. É. Eu tava vendo suas coisas aqui, Dá. Você tá fazendo o que em Portugal aí, hein? Cara, então, eu tô aqui. É, eu tenho uma filha que casou com um português já há uns 4 anos e mudou pra cá. E, pô, jovens de 25, 26 anos, já, minha filha agora fez 30, 31. A vida no Brasil tava difícil há 5 anos atrás pra eles, imagina hoje. Resolveram vir pra cá, enfim, tava um pouco melhor por aqui. O marido é português, é um poeta, escritor, chamado Rui Nuno Vaz Tomé. Enfim, tiveram um bebê, e a Aurora, que fez 2 anos outro dia, final do ano passado. E a gente veio. Chegamos em julho, viemos pra cá, pra justamente... Caramba, você é o vovô já, cara. Vovô. É o destino. É maravilhoso. Você de novo, vovô, agora em abril. Abril não, em maio. Primeira de semana de maio. Vai nascer o neto do meu filho, Santiago. É, meu filho Nicolau, né? Que se chamará-se Santiago. E aí a gente está voltando em abril para receber o bebê, mais um. O bebê. Eu tenho um casal de filho aqui também, né? Mas só que os meus são jovens aí, né? Meu moleque tem 16 e minha filha vai fazer 17, né? E eu tive filho tarde, né? Com 40 anos, cara, eu acho. Porra, bem tarde. É. O ruim disso é que eu fico contando, assim, ah, quando eles tiver 40, eu não tô mais aqui, saca? Assim, cara, é bom. Já tá morando aqui, cara. Aqui, ó. Eduardo Dutra Villa-Lobos, certo? É isso. Nasceu 29 de junho de 1965, 55 anos. É um jovem rapaz em direção à terceira idade, certo? Prorrogação do primeiro. Já foi, já entrou o segundo tempo do jogo. Eu também tô nessa também, cara. E eu tava olhando aqui, cara, você é belga, velho. Não sabia disso, mano. Não, cara, meu pai é diplomata. Ele partiu em abril do ano passado, mas meu pai, um cara que veio lá de baixo, realmente classe média bem baixa, e um cara que estudou por conta própria e se formou, e entrou no Itamaraty, que é o Instituto Rio Branco, em 1959, 60, e, pô, ele teve como o professor dele foi o Guimarães Rosa, que deu 100, que deu 100 para a redação dele, da admissão do lance. Então, meu pai virou um diplomata e que rodou o mundo. Enfim, o primeiro posto que ele teve, quando ele saiu do Rio, o Rio ainda era a capital, foi Bruxelas, e eu caí lá. É isso. Caramba, quem nasce em Bruxelas é o quê? Cara, é bruxelense, não sei. Bruxelense é foda. Você lembra da sua primeira infância, nesses rolês aí que você deu aí quando era criança? Cara, eu lembro. Eu lembro assim, porque são retratos e filmetes que vêm me acompanhando desde então, mas enfim. Tinha uma questão lá quando eu nasci. Meus pais, cara, eles quase que meio que sequestraram uma criança que era filha da pianista clássica argentina Marta Argerich. Tinha uma filha chamada Lida, que hoje é violinista em Genebra. Enfim, essa menina passou um ano lá em casa, até que o marido, que era um chinês, o pai, chegou lá e tirou ela de volta. Então, são essas lembranças que as pessoas acabam contando para você e tal. Eu tinha o pai da minha mãe, meu avô, que é um grande cara, nos acompanhou nessa primeira infância. Na sequência, a gente foi para Belgrado, Iugoslávia, fazer um frio do caralho lá naquele lugar, neve e tal. E eu lembro muito do meu avô num trenó me empurrando num jardim que a gente vivia em Belgrado. E depois, na sequência, a gente foi para Montevidéu,
Ali eu tinha 4 anos, a época dos Tupamaros. Os Tupamaros sequestram o conselheiro da embaixada chamado Gomide, e o cara fica 8 meses sequestrado na mão dos Tupamaros. A gente fica ali, pá, meio com policiais em casa e tudo. Então, essas lembranças da infância são recorrentes e tal, e claro, estão ali. E aí, finalmente, em 71, eu chego em Brasília. E aí o governo federal já tinha se mudado para lá. Então era uma cidade que tinha 11 anos de idade, né, cara? Era tipo uma cidade que estava começando e no meio do nada. E enfim, e deu no que deu, né? Eu me sinto um cara muito mais de Brasília do que de qualquer outro lugar. Bruxelas, Paris, Belgrado, Montevidéu e tal. Eu sou de todos esses lugares. Mas a gente sempre fica marcado, né, cara, pelo lugar onde você, na sua adolescência, quando você está lá com seus 13, 14, 14, 15 anos, você junta uma identidade com outras pessoas e você troca ideias, você vai absorvendo, né, a cultura, enfim, música, cinema, literatura, o que for, as pessoas à sua volta, a sua vida vai começando a tomar um rumo, algum sentido. E aquilo tudo, para mim, aconteceu em Brasília. Então, Brasília assim, minha referência, digamos assim. Mas você não morou em Paris antes? Morei em Paris. Morei, foi o último posto que eu acompanhei meu pai, Paris, dos 10 aos 14 anos de idade. Mas foram 4 anos, aí eu voltei. Voltei e nunca mais saí. Estou há 35 anos no Rio de Janeiro. Tá vendo? É loucura. 35. Cara, você fala francês? Você fala francês bem? Falo. Eu mantive o francês lendo, né? Eu quando voltei, eu tinha 14 anos. E eu falava espanhol, né? Por conta da passagem pelo Uruguai, por Montevidéu. Só que quando eu fui para a França, enfim, o francês entrou no lugar do espanhol. E eu perdi o espanhol. Foi uma pena, porque a gente aqui, Brasil, a gente é cercado de hispânico-falantes, né? E quando eu vi, a gente está falando inglês com os caras, entendeu? É. Porra, a gente tem que falar espanhol e tudo. E como foi a sua adolescência em Brasília, cara, naquela efervescência punk que tinha lá, cara? Porque tem uma parada aí, né? Falam que o punk começou em Brasília e outros falam que o punk começou em São Paulo, né? Mas eu vejo que o pessoal de Brasília era mais evoluído sonoramente, cara, porque por causa disso, porque era filho de diplomata, morou fora, né? O Dinho morou fora, você morou fora. Isso, talvez. Né? E como é que era essa ebulição toda ali, com aquele povo todo que veio virar músico famoso nos anos 80, cara? É uma loucura. Eu, não, o que eu me lembro, eu tinha acabado de chegar, estava com meus 14, 15 anos. Aí você está embaixo do bloco, na sua quadra. Se você não arranja o que fazer, você morre de tédio. Era realmente se ocupar. Assim. E a gente ficava assim, de bobeira embaixo do bloco, começando a fumar maconha, essas coisas, né? E aí vendo as pessoas, a vida passar na sua frente. Até que um dia passam 3 malucos. Assim, os caras um pouco mais velhos que eu, assim, todos maltrapilhos e rasgados e tal, e com aquela coisa do ar da anarquia, do punk. Eu tinha visto isso em Paris em 77, eu saí de lá em 79, então eu tinha visto bandas de lá, enfim, o Telefona. Sério, cara? Que legal! Né? E de Tinilon. Eu ouvia falar e ouvia música, né? Então. E aí eu vi aqueles 3 malucos passaram e picharam na parede do meu prédio, na saída da garagem. Eles picharam AE, aquele AE elétrico, sacou? E aí a gente olhou e falou assim: caralho, quem são esses caras? Esses malucos, que é isso? Chegaram aqui, picharam um negócio, entraram no nosso território, digamos assim, e pá. O que é isso? E aquilo despertou imediatamente em mim, no Dinho. O Pedro Ribeiro estava também, o irmão do Bi, o Bi também estava nessa onda. E a gente começou a seguir esses malucos que estavam tocando nas lanchonetes, nos bares e tal. Lá em Brasília, naquela época, tinha o Jerusa, o Geraldo e o Louro Jones, os dois irmãos. Eles fabricavam os instrumentos, os caras já tinha uma onda meio luthier, porque a gente vivia do que podia ter de Janine, e era caro, era difícil de comprar e tal. É claro que a informação do punk rock chegava pela rapaziada que morava fora, por exemplo, André Miller, da Plebe. O pai dele era professor da UNB, mas estava chegando de Londres. Então trouxe
aquele metal box do Peel, sabe? E que aí neguinho pirava e as cassetes iam rodando. E foi uma época muito intensa, por isso que eu digo que, assim, para mim é Brasília o que realmente fez alguma coisa acontecer, o start na vida para tudo acontecer. Aonde a gente se encontra hoje, eu acho que deve ser a mesma coisa para você. Em Estampa, aonde? Na freguesia? Não, onde era, João? O que eu morava no Tucuruvi. Ah, Morava no Norte. É isso aí, Zé. É isso. E aí o lance da música, né, que fez as pessoas se encontrarem, interagirem, enfim. E a partir da música, do punk rock, né, foi também para o cinema, para a fotografia, para o teatro. A gente tinha tantas relações assim nesses diversos meios aí em Brasília, da UNB, enfim. O circuito de festivais que tinham nas embaixadas. Em Brasília, Brasília era uma aldeia, você andava perto ali, indo e vindo, enfim. Cara, e quando você conheceu o Bonfá e o Renato Russo, cara? Quando que foi? Nesse Ah, então. rolo todo aí? Foi nesse rolo todo, né, cara? Quando esses três caras passam, a gente imediatamente liga aquilo a alguma coisa, algo realmente elétrico, eletrizante, entende? Aquela coisa, pô, aborto elétrico, aquela neguinho chutando o balde, falando assim, opa, opa. E a gente tem que lembrar que Brasília, capital de um país que vivia na ditadura, né? Era o final, finalmente, do governo João Figueiredo. Então, tudo foi acontecendo ao mesmo tempo. E a partir desse encontro aí, por acaso, a gente começou aí aonde o aborto ia, aí tinha o aborto, aí virava Blitz, aí da Blitz tinha o Slu, aí o Bonfá, o baterista do Slu, o Negrete tava ali também da 410 Norte, o Bonfá morava na 315 Norte, o Renato na 303 Sul, eu morava na 203 Sul, e Tia Neguinho morava no Lago Norte, e a música fazia encontrar esses caras, ou nas festas, ou nos shows que tinham em bares, em lanchonetes, em calçadas mesmo, né? E aí, bem, as pessoas começaram a se conhecer e a interagir, e o Renato era uma pessoa que era um cara que estava assim à frente, era um cara um pouco mais velho, mas que tinha uma cabeça que entendia um pouco mais do que estava acontecendo e do que poderia acontecer, né? Eu era sempre o mais novo ali, eu estava mais ali sempre querendo entender e participar e foi assim que as coisas foram acontecendo. E a gente chegou onde chegou, né? Puta que pariu. Tocamos, gravamos discos e tudo. Esses dias atrás, esse tempo atrás, eu entrevistei o Dinho, né, no mesmo programa aqui, e ele me contou uma história assim absurda, velho. Ele falou que vocês são meio irmão. Ele me contou uma história tipo novela da Globo, assim, não sei se o pai dele, o seu pai pegou aí com a sua mãe, fugiram, cara, né? Você pegou essa época aí, cara? Não, exatamente isso. O que que aconteceu na minha. Nessa época em Brasília, 83. 83 foi um ano em que a gente estava começando esse lance de banda, as bandas estavam se definindo. Então, assim, Legião Urbana era Legião Urbana. Então, era o Bonfá, era o Renato e era o Dado. Aí, o Capital Inicial também. O Dinho entrou no Capital Inicial, a Plebe Rude também se sedimentou do jeito que era. As meninas saíram, ficaram só os caras e tal e tal. E nisso, cara. Meus pais, o que normalmente acontece é o seguinte: é o teu pai, você, garoto, você sai de casa, fala assim, pai, mãe, valeu, partiu, vou para minha casa, vou fazer o que eu tenho que fazer. Lá em casa, não, quando eu tinha 15, 16 anos, aí já morava eu, meu irmão, o Tavo, que mora aí em São Paulo, o Dinho e o Pedro Ribeiro, a gente morava dividindo um apartamento. Por quê? Porque minha mãe e meu pai falaram assim. Aí, valeu, a gente vai sair de casa. Sacou? Porque minha mãe se juntou com o pai do Dinho, entendeu? O querido, saudoso Afonso, embaixador Afonso Celso de Ouro Preto, uma figura memorável, maravilhosa. E de lá eles foram para Guiné-Bissau. Caralho! Guiné-Bissau era um lugar que, pô, para você ligar e tal, em 83 era complicado e tal. E eles foram embora. E a gente ficou em Brasília. E foi isso que aconteceu. E a Que gente loucura, velho. lá e tal. E aí as bandas estavam começando, a gente começando a conseguir ganhar um cachezinho no Guará, nos lugarzinhos.
e tal, e indo para São Paulo, o primeiro show do Napalm. Nossa, não, esse show do Napalm, assim, foi quando eu vi vocês todos pela primeira vez, cara. Eu trabalhava no Napalm, assisti o show do Legião com o Renato Russo no baixo. No baixo, né? Exatamente. Né, muito baixo. Assisti o show do Dinho lá no Capital Inicial, assisti o show do Gleb Hood. O que me chamou a atenção pra caramba, cara, que vocês já eram pós-punk. Até as roupas que vocês usavam diferentes as roupas, tá ligado? E eu, na época, eu gostei mais do Gleb Hood, né? O Gleb Hood foi mais legal. A gente tinha uma pegada mais. Mas, punk rock, é verdade. Ah, o que começou primeiro? O punk rock começou aonde primeiro, né? Pô, começou em São Paulo? Pô, começou, claro, começou cara, em São Paulo. Eu acho assim, o Clemente, eles já tinham uns povos lá na área deles, lá da Vila Carolina, que curtia Stooges, curtia MC5, curtia, claro. Sei lá, DMZ, umas coisas meio pré-punk, assim, né? Cara? Usava aquele couro. Então tem meio... Mas é. Eu acho que começou meio junto, assim, né, as épocas. Eu acho que deve ter começado meio junto, mas é impossível São Paulo não ter sido o que foi, enfim, no punk, no pós-punk e tudo que foi. Mas se a gente for ver uma data, assim, de uma música, tipo, que simbolizaria uma coisa do punk, eu não sei. O Aborto Elétrico tinha. O Que País É Esse? Que é. É de 79 essa música. E a gente ouvia aquilo lá em 1980, 81. 83 foi um grande ano, porque lá no Napalm que você conheceu a Fernanda, não foi? Ela trabalhava lá com a gente. Não, exatamente. Ela era relações públicas, né, da casa. O Napalm, que é um lugar que durou seis meses. Sete meses. E que tem um documentário incrível ali, enfim... Que eu já vi. Você assistiu, cara? Tem uma parte muito louca, cara. Cara, você tá com 55 anos, já é avô, né? Olhando para trás, cara, como você vê a época e o sucesso do Legião Urbana, cara? Vendeu 20 milhões de discos, não vendeu? Uma parada assim? É, tipo, essa coisa, né, João? É uma época em que você fazia música, vai tocar no rádio, você vai fazer show e você pensa num álbum, num disco, que aquilo vai fazer um grande sentido primeiro para você. E você pensando no seu público e na sua carreira e no que você faz, no que você pensa. E na vida das pessoas, do seu país, daquele lugar, de uma forma universal, essa história da música ser tão importante para as pessoas, né? Como era para a gente, né? Você pensar isso é muito bom quando você está nesse circuito. E a gente nunca, que eu me lembre, enfim, a gente nunca planejou, eu quero ser a maior banda... Eu quero vender milhões de discos. A gente queria sair de Brasília e entrar num caminho, numa estrada que te desse condição de você fazer música, se apresentar para um público, fazer um público crescer, interagir, você conhecer pessoas, conhecer o João, conhecer o Clemente, como foi a primeira vez que chegamos em São Paulo, em 83, o Clemente... Tava no bar em frente ao Napalm, ia rolar um show, o show da Legião, aí eu cheguei no barzinho, talvez você tivesse uns 10 malucos lá, aí os caras, quando eu cheguei, os caras viraram pra mim, eu tava com a camisa social, Capital Inicial, não sei o quê, aí o Clemente vira pra mim e fala assim, opa, vocês vão tocar aí? Eu falei, pô, sim, claro, a gente veio de Brasília, Legião Urbana, toma aqui uns ingressos, vamos lá assistir e tal. E aí foi o que aconteceu, então, assim, você... Com a música, você sai, viaja 1.200 quilômetros e conhece pessoas e tem esse tipo de encontro, é isso que vale a pena. E era só isso que, na verdade, estava contando, a gente criar justamente uma legião e se entrosar e trocar ideias e fazer aquilo crescer e ir além de Brasília, daquele culto. Cara, mas e cresceu muito, cara, tanto que o Renato virou uma coisa meio messiânica, assim, né? Os fãs. Era uma coisa meio louca, né, cara? Os shows, né? Aí chegou num momento em que realmente a coisa foi para esse lado. E é isso aí. A gente começou a tocar em boate, do Napalm. E no ano seguinte a gente estava tocando no Rádio Center. No outro ano a gente já estava tocando, sei lá, em ginásio, no Gigantinho, ou no Maracanãzinho. Aí depois... Acabou em estádio de futebol, tudo bem, ali no Parque Antártica, que hoje é Allianz Park. Vocês se davam bem, conviviam bem ali, tinha bom humor e tal? Ou era só música só e não tinha muita amizade?
Não, acho que tinha amizade, eu acho que a coisa toda girava em função da música e da banda, né? A gente meio que imigrante, sabe? A gente saiu de Brasília e foi fazer uma vida, se estabelecer num lugar que era o Rio de Janeiro. Ali eu conhecia só os Paralamas, enfim. Eram os caras que também já estavam rodando o Brasil a mil e mal a gente se encontrava. A ideia era isso, era conviver com as pessoas e tal. E a gente acabava muito focado no estúdio, né? A gente fez o primeiro disco, voltou para Brasília em 85, depois Rock in Rio. O disco lança, a gente vai em maio para o Rio, desde então nunca mais saí de lá. E já a gente começou a trabalhar, ensaiar novas músicas para o próximo disco, o segundo disco, que era o 2. Então aquilo foi um foco intenso nesse lance de fazer um disco. E de o Renato era todo bolado com o lance de a síndrome do segundo disco. Levava-se muito a sério essa coisa de fazer um disco, entendeu? De que iria estar ali impresso naquele vinil e que ia sair pelas caixas de som e que aquilo era realmente fazia muito sentido, muito tinha um valor muito grande. A gente levava tudo muito a sério, quando eu acho que não é sempre assim, entendeu? Acho que não se tem que levar esse lance tão a sério como a gente levou durante um tempo. É, tem que ser mais na diversão mesmo, que o negócio vai, né? É, Fugir, né? não, exatamente. Aí o divertido foi quando a gente começa entra no estúdio para fazer um disco maneiro, sem paranoia, entendeu? Então, assim, ah, vamos fazer, que país é esse? Pô, que país é esse? Vamos pôr as músicas do Aborto Elétrico e mais as músicas do Renato, tipo Faroeste Caboclo, Eu Sei, e a gente fez duas músicas novas, Angra dos Reis e Mais do Mesmo. Pô, a gente gravou esse disco em 2 semanas e durante a mixagem a gente tinha um torneio de vôlei de estúdio, que a gente inventou uma modalidade, o pé direito era alto, a gente botava aqueles rebatedores que tinha uma janelinha no meio, era dupla de vôlei com a bola dente de leite. Pô, a gente passava horas ali, horas, enquanto o neguinho ficava mixando, a gente ficava jogando esse jogo, essa modalidade de vôlei. Minha dupla era eu e Negrete, a gente realmente, pô, era imbatível. Então a gente começou a se divertir e a fazer realmente o nosso ofício, transformar aquilo também em um pouco de alento, de diversão e de, ah, pô, cara, isso aqui é música, é a nossa vida, mas vamos fazer isso aqui de um jeito maneiro e tal. E quando o Renato morreu, cara, teve que acabar o Legião, cara, você não sentiu meio o chão faltar para você, não, cara? Ou você viu que tava, se você viu que já estava bom para fazer outras coisas, coisas suas, disco solo, outras oportunidades, cara? É, o que rolou era o seguinte, chegou um momento nos anos 90, no começo dos anos 90, eu falei assim, bom, eu não, nós, Renato, Bonfá e tal, falando, cara, a Legião Urbana já anda sozinha, não precisa da gente estar todo dia ali regando aquela planta, não, já cresceu, já deu frutos e está aí presente sempre para todo mundo. E então eu comecei querer diversificar, entende? É, montei uma loja de discos de cultura rock com André Miller, chamada Rocket, que virou um selo musical em 92, que a gente lançou Second Come, Gangrena Gasosa, e era uma loja que vendia também, trocava muitas fitas demos, então tinha fita demo do Patofu, Planet Hemp, e a rapaziada que estava começando a chegar nesses anos 90. E o selo começou para mim, a me botar mais dentro do estúdio com outras linguagens, outras bandas, outras pessoas, enfim. Cara, a gente estava vivendo uma crise muito fodida do Collor, estava tudo parado, o país tinha quebrado, os estúdios todos fechados. E é nessa hora que eu acho que a gente tem que seguir em frente, botar a cara à tapa. Na mesma época, comecei a tocar com Fausto Fawcett, um projeto dele chamado Santa Clara Poltergeist, maravilhoso. Um espetáculo de 40 minutos, com duas oito músicas e intervenções das artes plásticas do Chapa Ferro. E foi incrível. Então, eu fui indo para outros lados e tal. E a Legião Urbana sempre ali. Claro, opa, vamos fazer um disco? Vamos fazer um disco. A gente estava sempre juntos, sempre se falando. E a gente foi começando a tocar cada vez menos, né? Em função até da condição do Renato de HIV positivo. A gente falou assim, opa, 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 a estrada
não vai ser bom, um bom ambiente, digamos assim, para o Renato, que um dependente químico, alcoólico, blá, blá, blá. Então a gente meio que preferiu e percebeu que a gente tinha que ficar mais no estúdio. Mas a amizade, o convívio, o respeito, os encontros sempre continuaram e a gente, enfim, manteve vivo essa... O que é isso? Uma banda de rock, né? É um sonho de infância que você vai montar uma banda de rock e vai chegar... Vai mudar a vida de tantas pessoas, né? Vai chegar junto, vai ter um público tão grande, tudo. Como isso é maravilhoso. Então, assim, a gente pensando assim, eu acho que a gente deu super certo nesse sentido. É que banda de rock, cara, é insuportável, né? Vamos falar sério que é difícil, né? Você sabe disso, todo mundo sabe disso, que a gente tem que ter um ponto em comum para as coisas acontecerem, né? E a busca desse ponto interno é que é o lance. É, esse ano o Ratos faz 40 anos, cara. Cara, 40 anos, né? 40 anos. Muito tempo, cara. Meu Deus. Esse tipo de som que a gente faz, cara. Né? Cara, muito tempo. Eu entrei em 83. Por isso que eu falei que 83 é um ano que aconteceu muita coisa, cara, sabe? Ah, não. Aconteceu muita coisa. É um puta ano comprido, cara. Naquela época parece que ele demorava mais pra passar o tempo, né, cara? Eu tô ficando velho, o tempo passa assim, cara. Muito foda, cara. É, falando nesse lance do tempo, né? A gente tá agora aqui há um ano, vai fazer um ano que a gente tá confinado, de certa forma. Eu agora aqui em Portugal, aqui em Lisboa, Portugal, tá realmente confinado há 2 semanas já. Ou seja, fechou o colégio, o bebê não vai mais pro colégio. Então é aqui todo dia, o dia inteiro. Restaurantes, cinemas, teatros, a coisa toda tá fechada há um ano. E isso está realmente complicando, ao mesmo tempo em que eu produzi muito, né? A gente está, na verdade, falando do tempo, né? A gente está falando de 83, um ano surreal. Mas esse ano de 2020, cara, foi tipo, também nesse sentido, louco, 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 né? Eu não sei se o tempo passou rápido ou se ele foi muito devagar, porque eu acabei ficando em casa, fazendo exercício pela parte da manhã e à tarde, focando pô, em ler, em estudar um instrumento, em fazer música. Eu estava fazendo, terminando a trilha do seriado da Netflix, Bom Dia, Verônica, não sei se você viu. Ah, não vi ainda, cara, mas eu ouvi falar. Foda, puta, cara, pesado. E aí, quando eu vi, eu tava enfurnada na parada, o lance só foi estrear em outubro, finalizando a trilha, e aí comecei a fazer vários temas no estúdiozinho, teclados e coisas eletrônicas e acústicas também. E aí comecei a ler, ver filme, Netflix, séries. E aí chegou uma hora que você vira e fala assim, caramba, cara, eu cansei de ensaiar, cara. Eu quero ir no campo, quero ir no campo, quero tocar, quero jogar. Eu tô enfurnado em casa desde julho do ano passado. Eu tava completamente louco, tá ligado? Velho, louco, fumando cigarro, tá ligado? Puta, né? Peguei uma pneumonia, cara, quase morri, cara. Tive 4 internações de pneumonia. Que isso, então, João? Eu fiquei de julho a outubro internado, depois fiquei de outubro até março fazendo fisioterapia, e março do ano passado ia começar tudo de novo, né, tocar tal. Cara, foram cancelados 33 shows, cara. Saca aí? Cara, é triste. Eu tô muito tempo parado, cara. E assim, pô, como você tá de saúde, Dado? Você parou de fumar, né? Parou de beber. Não, você toma um vinho agora aí. Não, eu tomo um vinhozinho, tranquilo. Não, parei de fumar há 10 anos, eu acho, 10, 8 anos. O que eu faço mesmo é... Eu pedalo. Mas o pedal é assim, aquele pedal... Você vai sair de manhã, 8 da manhã, vai voltar meio-dia, sabe? Vai fazer, sei lá, 80 quilômetros, 50, 80, vai subir montanha, descer. Mas eu pela diabetes, eu fui condicionado desde de criança a cuidar da saúde com o exercício físico. Então, João, disciplina, cara. Disciplina é liberdade. Cara, é tão difícil para mim, velho. É difícil. Lance de comer.
É, mas tem que, cara, tem que, é isso. Dado, esse programa aqui é patrocinado pela Avante pra Darkside. Darkside lança um livro muito foda, cara, é do Rio, cara. Você já leu meu livro? Porra, não, não li teu livro, João. Então eu vou te mandar, velho. Você vai rachar o bico. É muito engraçado. Viva a vida tosca. Muito bom, muito bom. Caralho. Tá? Pô, tem muita história aí, meu Deus do céu. Tem muita história, você vai cagar da risada, cara. Que é foda. Puta, e a Avance também, cara, pra patrocinar a gente. Ah, pô, demais. Você ganhou um tênis. Oba! Tá? Show. Mas aí manda pra tua casa no Rio ou manda aí pra Portugal? Não, não, casa no Rio, 41. Tô chegando lá em abril. Ah, tá. Então, você me passa o endereço depois, eu mando o livro e manda lá também. E esse aqui, você sabe que é um programa vegano, né? E a minha amiga Adriele, cara, cozinheira, ela vai fazer um rango aí. Falou, simples, fácil e barato, com total aproveitamento de tudo, cara. De casca, de semente, tá? E, demais, cara. Vamos assistir o vídeo agora e daqui a pouco a gente volta. Tá bom. Oi, Panelovers! Salve nossa força! Primeiro Panelove inédito do ano. Eu tô muito feliz de estar aqui com vocês mais uma vez. Já tava morrendo de saudade. Para esses próximos meses, as receitas elas vão focar um pouco mais no preparo em si do que no pré-preparo, para que o vídeo seja mais rapidinho e mais dinâmico. Eu espero que vocês gostem. Nós vamos manter o flow que já vem sido trabalhado no Solidariedade Vegan, que é trabalhar com receitas baratíssimas, com coisas que a gente tem na geladeira e que às vezes tá sem criatividade para fazer. Então vai ser tudo simples, porém saboroso, de coração, convidando a gente a aproveitar os alimentos e não desperdiçar. Espero que vocês gostem muito, um bom ano para nós, muito axé, muito saravá, muita força e até mais! Começamos colocando 3 colheres de sopa de óleo vegetal. Se você tiver gergelim e quiser utilizar, pode acrescentar 1 colher de sopa. Espalhe pela panela e deixe aquecer até que comece a estourar. Dessa forma. Adicione 1 colher de sopa de gengibre ralado ou picado bem fininho e misture bem. Adicione a cebola fatiada, misture bem e vamos deixar tampado em fogo baixo por 5 minutinhos, misturando na metade do tempo para não queimar. Esse é o ponto que vai ficar a cebola, um pouco mais translúcida. E então nós vamos adicionar o pimentão picado, a cenoura cortada e vamos misturar bem, deixando novamente tampado por mais 5 minutinhos em fogo baixo. Eles deverão ficar macios nesse ponto, porém ainda al dente. Vamos adicionar 1/3 de xícara de água e 1/3 de xícara de shoyu. Misture bem e adicione o repolho picado. A sensação é de que é muito repolho, mas o repolho vai reduzir. Misture bem e vamos adicionar 1 colher de sopa bem generosa de amido diluída em 1 xícara de água. Misture bem novamente e vamos deixar abafado ainda em fogo baixo por 12 minutos, para que os vegetais fiquem macios, mas que eles não se derretam. Nesse ponto, o nosso molho já está encorpado e você pode servir finalizando com cebolinha e, se quiser, também um pouquinho de gergelim. Como é que foi a disputa judicial pelo nome do Legião, cara? Não foi uma coisa muito chata isso, cara? Você conseguiu de volta o nome? Conseguiu usar? Cara, não, a coisa foi muito além disso tudo, né? É um lance que tá já circulando há décadas, sei lá, 15 anos, 20, 15 anos, eu não sei exatamente a conta certa. Mas o que aconteceu? Em 2015, ou seja, há 6 anos atrás, a gente estava fazendo 30 anos do primeiro disco. Aí o cara da gravadora, da EMI, chegou para mim com um projeto assim, pô, olha só o que Neguinho tá fazendo de projeto de 30 anos. Então ele mostrou o que o Pink Floyd fez do Dark Side of the Moon. Pô, cara, ele lançava um CD triplo com... As caixas, né? Uma caixa, uma edição comemorativa daquela coisa toda. Aí eu falei, putz, cara, que maneiro, vamos fazer. Me passa as fitas. Aí falando com Bonfá, vamos nessa, vamos fazer essa parada. Passa os tapes, claro, já digitalizados, tá, do tudo que foi gravado na EMI no ano de 83 a 84. O disco saiu em 85. E vamos fazer uma compilação. A gente remasterizou o disco original, e depois tem o segundo CD,
com os outtakes, assim, com... A gente gravou química no programa do Boninho, saca? Lá no estúdio, aí tem a gente aprendendo a tocar Ainda É Cedo, músicas que viraram outras músicas, sabe? Esse tipo de... Legal. E aí lançou-se essa edição especial. Aí, na época... Neguinho virou e falou assim, pô, por que vocês dois não sobem no palco, montam uma banda e vai comemorar esses 30 anos desse disco aí, enfim, a história de vocês, a vida de vocês, as músicas de vocês, que é tão presente na vida de tantas pessoas e que de repente, pô, vamos logo tocar ali nos lugares e tal. Aí a gente falou assim, não, a gente tem um problema, a gente não pode usar nome, Legião Urbana, não podemos. Esse nome não é nosso, não nos pertence, é uma marca. E a gente nunca foi uma marca, a gente sempre foi uma banda, enfim. Era uma banda que a gente sempre dizia entre nós, os três, depois que o Negrete saiu, assim, quando um cara sair, cara, acabou a banda, muda de nome e faz outra coisa. Beleza? Aí o que aconteceu foi que o Renato partiu e a gente chegou e falou assim, acabou a banda. Nesse 2015, a gente não estava retomando a banda, era só um projeto de shows, do Dado e do Bonfá, tocando Legião Urbana, o primeiro disco chamava Legião Urbana, mas e nisso a gente chamou o André, o Patético, grande parceiro que estava com a gente quando era criança, em 85, quando a gente estava lançando esse disco justamente, a gente fez uma turnê com uma peça de teatro chamada Feliz Ano Velho, livro do Marcelo Rubens Paiva, e a mãe do André fazia na peça a mãe do Marcelo. E levava o André para a peça um menino de 10, 11 anos de idade. Então ele acompanhou a gente ali por 3 shows e tal. 30 anos depois a gente se reencontra num outro evento e eu chamo ele para participar disso. Ele fica louco e fala assim, vamos fazer, ótimo, só vamos fazer isso. Se a justiça permitir. Bem, o Tribunal Regional do Estado do Rio de Janeiro deu causa de ganho pra gente. Falei, não, claro que vocês podem subir e tocar. Não é Legião Urbana, é Dado Villa-Lobos, Marcelo Bonfá tocam Legião Urbana, o disco, enfim. O nome Legião Urbana tá intrínseco. As pessoas me olham na rua e falam, o cara da Legião Urbana. O Bonfá tem, Legião Urbana, vem cá. O Legião Urbana. O cara nem sabe meu nome, é quase isso, entende? E bem, depois do juiz dar a possibilidade da gente fazer uma excursão comemorativa dos 30 anos desse primeiro disco, com o André cantando, Lucas Vasconcelos na guitarra, Roberto Polo no teclado, Mauro Berman no baixo, a gente falou assim, ok, vamos ensaiar e vamos nessa. O que a gente fez? Aí, bem, enfim, veio um novo caso na justiça em que a outra parte reivindicava um terço do que foi ganho e porque usou a marca e não sei o que. Lá, lá, lá. Aí é o seguinte, João, deu, entendeu? Deu. Como a gente estava falando já há um tempo atrás, cara, eu fui fazer outras coisas da vida. Eu tenho meu selo, a gente está aí com o festival... Rocket Festival, dia 17 a 21 de fevereiro, no Rio de Janeiro, no estúdio, vai estar no canal do YouTube da Rocket. Eu faço outras coisas. Agora, eu tenho que passar minha vida pagando advogados e tendo consulta de advogados para lidar com esse tipo de gente que é os empresários do outro lado, os advogados, enfim, é uma situação realmente constrangedora e difícil. Difícil, eu vou te falar. Muito ruim isso aí, cara. Muito ruim, muito ruim. A única coisa que isso gera hoje aqui é que para mim isso tudo acabou. Acabou, chega. Vovô, 55 anos. Acabou. Acabou. Não precisa dessa merda. Valeu! E o Negrete, velho? Ele teve um fim meio triste, né? Esse tempo atrás, ele morreu. O Homeless, falou, eu tenho uma história dele muito engraçada, cara, olha só, tava o Ratos em Curitiba, fazendo um show em Curitiba, era Ratos e Viper, alguma coisa assim, era meu aniversário, e do nada, cara, ele apareceu no camarim, cara, o Negrete, eu falei, cara aí, meu nome é e tal, nós estamos ali loucão ali, conversando, cara, aí o João, que é o guitarrista, fundador do Ratos, me solta essa pro Negrete, você que comia o cu do Renato Russo, cara, o Negrete pegou...
Cara, ele passou uma chinela no chão, cara. Só, João, caiu assim, opa, opa, que isso, que isso, que isso, cara. E, meu, ele ficou indignado, cara. Falei, nunca mais falar isso, João, cara. Nunca mais falar isso. Foi muito louco isso aí. Foi a única vez que eu vi ele na minha vida, velho. Negão, ele era foda, cara. Ele era o cara mais completamente louco. Ele entra na banda porque o Renato corta os pulsos, basicamente. Renato corta os pulsos. Sério? É, pá, em 83. É, 83. Corta os pulsos na hora que a gente ia gravar o disco, sabe? Aí falou assim, caralho, precisamos de um baixista. Aí o Bonfá falou assim, porra, Negrete toca baixo, hardcore, pô, maneiro. Aí o Negrete vai lá, pá, a gente toca, ele aprende as músicas assim, passando rápido. Vamos pro Rio gravar o disco, entende? Renato se recupera e pá, continua. O Negrete tá lá na banda com a gente, assina contrato, tudo, enfim. Faz músicas também, Daniel na Cova dos Leões, o riff de baixo é dele, é incrível, ele tem coisa... E ele era um maluco que era, tirando a loucura, a doideira do cara, ele era um cara muito afável, muito cordial, muito, assim, não vou falar bonzinho, mas ele era um cara... O cara do bem demais. Só que a loucura dele atrapalhava a coisa no geral. E, enfim, ele sai da banda, cara, porque ele parou de frequentar o estúdio na hora que a gente estava gravando o quarto disco. Ele resolve morar no mato e não aparece. Do nada. Do nada. Cara, ele pegava carro, moto sumia. Puf, ia para Brasília, uma RD-360, uma moto assassina, uma Yamaha, ele pegava, pum, ia embora, sumia. Ninguém, não tinha celular naquela época, ninguém nem sabia onde o negão tava. Pô, Billy, né? A gente chamava ele de Billy. Porra, Billy! Cadê você? Ele aparecia. E aí, um dia, como a gente tava, porra, o quarto disco, o Renato não conseguia escrever nada, a gente tava fazendo as músicas, a gente sempre fez, né, a música primeiro e as letras chegavam depois. E aí... o Billy não chegava. E aí acabava que eu tinha que pegar o baixo, o Renato e tal, tal. Então, chegou um dia que a gente falou, cara, chega, né? Você não quer mais. E aí a gente chegou nesse consenso, falou, ai, tá, tchau, vai, parte pro teu caminho aí, beleza. E dali ele vai morar nessa fazenda em Mendes, e dali ele vai morar em Curitiba, onde você encontrou ele, porque ele casou com uma mina lá em Curitiba. É. Filho com ela, filho e não sei o que lá. Aí o Renato parte em 96... Em 98, por aí, 98, 99, a gente estava gravando, finalizando, 99, é, por aí, finalizando um disco póstumo, que a gente, o último disco, A Tempestade, era para ter sido um disco duplo, só que a gente fez um só, aí sobrou um material, que eu cheguei e falei pro Bonfá, falei, cara, vamos entregar logo esse material, senão vai ficar uma confusão a vida da gente, vamos finalizar esse disco e tal. Aí, nisso, eu encontro o Negrete. Encontro ele no Baixo Gávea, e eu tinha um estúdio, meu estúdio era em cima ali do Baixo Gávea ali. E aí eu falo, porra, caramba, e aí, caramba, quanto tempo, blá, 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 blá. E ele tava todo fudido. Tava com um carro velho, todo fudido, não sei o que lá. Aí eu olhei pra ele e falei assim, cara, vou botar, estamos gravando esse disco póstumo, vamos gravar um baixo ali numa música. A música chama Abre Esse Disco, chamado Uma Outra Estação, a música chama-se Riding Song, que assim, é um tema instrumental, bam, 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 enfim, vai indo batera, baixo, guitarra. E aí eu botei as vozes de cada um da banda, que a gente tinha gravado uma entrevista para divulgar o segundo disco, onde cada um se apresenta. Oi, eu sou o Renato Russo, eu tenho 23 anos, eu sou formado em não sei o quê, eu adoro, toco baixo, eu canto, eu faço as letras. Ah, oi, eu sou Marcelo Bonfá, eu toco bateria, eu faço natação, tá, tá, tá. Oi, eu sou o Dário, papapi, papapá. Oi, eu sou o Negrete, eu toco baixo, papapá. E aí, isso tudo vai nessa colagem, nessa canção, e eu chamo ele para gravar o baixo, entende? E ele vai lá, grava o baixo, eu falo assim, cara, eu preciso de um cachê para esse maluco. Pego o maior cachê possível, dou na mão dele, ainda dou um dinheiro pra ele. Falo, cara, ele tava de passagem pelo Rio, tava com a mulher, o bebê, enfim. E aí eu não sei pra onde ele foi. E aí depois, anos depois disso, falando agora em 2008, sei lá, 9, 10, um amigo meu vira e fala assim, me liga no telefone e fala, cara, Dado, acabei de ver Negrete. É, aqui na Lapa, 4 da tarde, sol escaldante, recolhendo latinha junto com os mendigos todos aqui.
Cracolândia, blá blá blá. Eu falei, meu Deus do céu. Ele foi lá, falou com ele, tentou ajudar. Sabe, o cara não quer mais ser ajudado, entende? Eu queria ser ajudado mesmo, cara. Não queria. E Não queria. É que tinha esse pessoal raiva. da rua, você se acostuma, né, viver assim, né, cara? Não, mas Não, não tem que ajuda, cara. onde foi parar foi muito difícil. Até que chega o dia em que vem a notícia. Ele vai para um programa da Record. Ele estava num hotel em Santos, não sei o quê. Pega um baixo, ele foge do rehab, né? Ele sai e aí, pô, tem um ataque cardíaco. Muito triste, muito triste. É Esse, triste mesmo. mas eu não tenho a imagem que eu tenho dele, não é essa, é a minha imagem que visualizou. É lá em 1983, 5, 8, em que ele era um cara para cima, alegre e zoador, e que tinha uma personalidade muito incrível. A pessoa dele ele era um cara diferente. Cara, você, depois de tudo, você gravou disco solo, escreveu livro, falou, já é avô, velho. Falou, que mais falta na sua vida, Dato? Porra, cara, é um dia depois do outro isso aqui agora. Tá faltando é pô, eu voltar para casa, eu sair na rua, abraçar as pessoas. Vacina. Pô, mas porra, João, a gente vai fazendo, vai pegando, subindo no cavalo que passa, vai indo, né? Eu acho que é meio assim. Eu comecei a fazer trilha sonora de filme porque de bobeira, um grande amigo, aliás, que nosso amigo em comum, Sérgio Espírito Santo, sabe? Ele que me botou para fazer a trilha de um filme, porque ele conhecia o produtor, o diretor do filme, Flávio Damelino, enfim. Então essas coisas vão acontecendo e você vai pegando a oportunidade, vai fazendo e quando você vê, é isso. Eu vejo, eu tô aqui, vovô, em Portugal, tô de saco cheio já aqui. Tá foda. Tá foda, né? Sabe, eu vou agradecer a sua presença, velho. Foi muito bom falar com você, tá? Manda um beijo pra Fernanda, que eu tenho saudade dela. Cara, manda. Tá? E Manda é agora. isso aí, cara. Grande abraço, boa sorte aí em Portugal aí, Cara, João, para você também, cara, se cuida aí, cara. É isso aí. Veganidade. Valeu. Saúde. Valeu. Aí, pessoal de casa, vou ficando por aqui, cara. Não esquece aí de divulgar, falou, meu, de fazer, apertar os botão aí. É nóis, cara. Semana que vem eu volto com mais alguém, gente fina, legal aí, amigo meu, pra gente trocar uma ideia, tá? Passou minha filha aqui atrás e beleza. Tchau. Que doideira. Valeu, João.